tudo bem? Eu sou o Júnior Renda Direta e hoje eu vou começar com uma dose de inspiração diária para te ajudar a viver uma vida de vitória e abundância. Acredite, Deus ele planejou uma vida dessa para você. E por favor, compartilhe esse vídeo, dê o seu like, é muito importante para mim. Hoje nós vamos falar o tão significado do poder das palavras. Hoje eu vou contar uma história de um grande famoso. E é verdade, o poder das palavras pode mudar a sua vida. Por isso eu te convido, vem comigo nessa história. Anos atrás, um garoto de nome Edson voltava da sua escola e direto foi para sua casa. Assim que ele chegou em casa, ele entregou à sua mãe uma carta que a professora dele escreveu. Tudo bem, o Edson entregou para sua mãe. Quando a sua mãe começou a ler essa carta, bateu uma tristeza profunda, um aperto no seu coração. E o seu filho ficou muito triste e perguntou: "O que foi, mãe? O que aconteceu? O que está escrito nesta carta aí, mãe?" A mãe respondeu: "Ah, filho, nada não." A mãe ficou emocionada com as palavras bonitas aqui, né? "Sabe o que está dizendo aqui nesta carta da sua professora? Que você é um gênio, prezada mãe. O seu filho é um gênio e essa escola é pequena demais para ele. E ele não tem como, professores, tá chegando ao nível dele. E eu peço que você acompanhe ele. Por favor, eduque você mesma na sua casa. Ei, meu filho, o que eu quero falar para você é o seguinte: eu estou muito feliz. Sabe por quê? Porque você é muito especial. A sua escola, a sua professora falou que a escola ela não consegue realmente te ensinar. Por quê? Ela é pequena demais. Realmente, ela é pequena demais para ele. No caso, para você, meu filho. Não há professores tão bons assim para acompanhar você." E ela falou: "Por favor, eduque você mesma em sua casa." A sua mãe, toda emocionada, pegou e abraçou o seu filho. "Vem cá, meu amor. Eu farei isso com todo o maior prazer do mundo, filho." Daquele dia em diante, aquela mulher juntou todos os seus esforços para ensinar o seu filho tudo o que ela considerava de importante para ele saber. Ela fez isso de modo incansável por vários anos, até que acabou adoecendo e precocemente falecendo. Anos após a sua morte, aquele garoto acabou se tornando um empresário de sucesso nos Estados Unidos, que patenteou e financiou o desenvolvimento de muitos dispositivos importantes. Um dia ele estava ali mexendo em algumas coisas antigas da sua mãe, quando acabou encontrando a tal carta. A carta que a sua professora da escola havia escrito para sua mãe. E ele desamassou o papel e começou a ler a carta. Só que, para o seu espanto, as palavras ali eram bem diferentes do que a sua mãe havia lhe falado naquela época. Ali estava escrito assim: "Prezada mãe, o seu filho é um garoto burro, um imbecil, um débil mental. Ele não consegue acompanhar o restante dos alunos. Está atrapalhando a classe. Estamos expulsando da escola." Edson chorou ao ler aquilo. Na mesma noite, escreveu em seu diário: Thomas Edison, o inventor da lâmpada elétrica, do fonógrafo, do microfone, do projetor de cinema e outras mil tantas patentes, era um débil mental quando criança. E a sua mãe transformou num gênio do século. Sabe, às vezes eu vejo um pai, uma mãe falando: "Menino burro, você nunca vai ser nada na vida. Eu não vejo a hora de você sair de casa. Maldito dia em que eu fui ter você. Eu não aguento mais você. Você só me dá trabalho." Eu quero falar para você aqui, para você poder ter calma. Não faça isso. Daqui para frente,
Comece a prestar atenção nas coisas que você fala para o seu filho. As palavras possuem um poder muito, muito forte, tremendo. Como elas, você pode abençoar ou amaldiçoar a vida do seu filho. Hoje estou muito feliz. Todas as vezes que eu faço esses vídeos, eu fico feliz, né? Aqui, eu estou falando aqui, eu vou até me aproximar da câmera, que eu fico até emocionado. Hoje, eu, Júnior, estou muito feliz todas as vezes que eu faço esses vídeos. Eu fico feliz em saber porque eu estou ajudando alguém, sabia? Isso é maravilhoso. Nesse vídeo, isso também aconteceu comigo. E tenho certeza que pode ter acontecido com alguém que você conhece. O que eu quero te pedir aqui é que você compartilhe esse vídeo. Às vezes vai tocar o coração de alguém. Um abraço e até o próximo vídeo.